Interessante o negócio. Opa. Olha a garça lá naquela cama. Tem que ver fazer a cerca aí quando parar essa chuva. Nossa senhora. Isso aqui tá parecendo um Pantanal, né? Na época de chuva. Inundou tudo. Aqui virou um lago, olha só. Interessante isso aqui. Bom, vambora, né? Tem muito que subir aqui para chegar aqui no cavalinho. Ah, muita coisa. E se chegar aqui em cima? Ele tem lugar aqui que é mais alto, tipo lá. Olha um periquitinho. Ali em cima é mais alto, ele pode ficar ali. Bom, aqui também é mais alto. Dificilmente vai chegar aqui a... Olha quanta pombinha! E nós vamos embora, né? À tarde a gente volta aqui e ver como é que tá a situação. Né, bonitinho? Ei, bonitinho! Bonitinho, sem vergonha. Bonitinho, sem vergonha. Opa! E o grandão lá, comendo? Grandão comendo. Então, bora, né?